Boa noite. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Pessoal, eu vou precisar só uns minutinhos aqui. Desculpa, só um segundinho. Só para ajustar algumas coisas aqui, para que a gente também estiver mais de boa, mais tranquilos. Então vou pedir só um segundinho de paciência e a gente já vai começar aqui de boa, tá? Obrigado. Só um segundinho, pessoal. Gente, beleza, vamos começar. Eu só vou colocar umas musiquinhas bacanas aí pra gente começar. Beleza? Tô aqui num site, mas eu não gostei muito desse site. Eu vou usar o meu Spotify aqui pra colocar umas músicas que são royalty free. Que a gente dá para escutar de boa, sem copyright. Ok. Sim, agora sim. Fechado. Fechado, fechado. Eita, tô com um brinquedo aqui da minha filha. Enfim. Vamos lá começar, né? Cara, eu amo o Piotr, amo a arte dele. A gente vai ver um pouquinho. Eu vou arrastar algumas imagens aí. Eu estou com o portfólio dele aberto. Aí vocês podem ver. Aí eu vou colocar algumas imagens aí, algumas coisinhas. Deixa eu ver se eu consigo diminuir um pouco. Aê, rapaz. Aê, rapaz. Bom, acho que dá no mesmo aí, mas vocês podem dar uma olhadinha aí como que é
tenho uma ideia de como é a composição e tal. Eu vou ir arrastando aqui para o Photoshop, beleza? E aí a gente vai observando algumas coisinhas que ele faz, que eu estudei, eu aprendi, acho pertinente conversar quando a gente, eu estudei ele e tal. E aí a gente vai desenhando também algumas coisinhas aí, beleza? Então, bora lá. Primeiro, vamos ver esse mesmo que eu estou colocando aqui, ó. Gente, essa arte é uma das novas, recentes que agora o Piotr colocou lá no, no ArtStation dele, né? Aí eu vou simplesmente arrastar aqui um segundinho, se eu consigo, né? Sempre tá deixando aqui. Ok. Tá bem pequenininho aí, deixa eu ver. Acho que não vai dar pra gente... Ah, até que dá um pouquinho, vai. Ok. Então vamos ver... Ah, desculpa, gente. Ainda não... Esse resfriado não vai embora, hein? Enfim. Pessoal, eu só queria trazer algumas coisinhas, né? Olha... algumas coisas também da arte dele que eu acabei percebendo. Algumas coisas que me ajudou muito, né? Estudando ele um pouquinho. Então, antes que nada, o que me surpreende desse cara... É a composição que ele tem, né? Ó, ele faz uma composição tão linda. Ele faz o arranjo dos elementos aqui visuais de uma forma muito linda, né? Muito dá um sentido de épico aqui, né? Com o cavalo, que né? É um símbolo bem utilizado, né? Normalmente você vê em tipo de arte onde tem guerra, vitória, que você tem o cavalo nessa posição, né? Avançando em cima, vencendo os inimigos, né? Então tem uma simbologia bacana aqui. E aí vocês podem ver aqui na arte dele, né? Uma das coisas que eu me surpreendi muito. O nível, né, pra mim no início foi, nossa, o nível de detalhe desse negócio é impressionante, né? É a primeira coisa que me chamou a atenção, né? Tem alguns artistas, inclusive chineses também, que eles trabalham parecido, né, a ele, e que eles também, vocês podem ver um nível de detalhe incrível, né, nas artes dele. Né? E isso aqui, gente, não é uma das coisas que eu pensava, que eu achei no início quando eu vi esse tipo de arte. Eu falei, cara, será que ele faz... Eu me peguei fazendo isso aqui, né? Assim, ó. Peguei e falei, ah, deixa eu ver se consigo dar um exemplinho aqui do lado. Eu achei, ah, se eu quero chegar nesse nível de detalhe, então eu tenho que ver primeiro que tipo de brush, né, usa. É aquela clássica, né? Qual que é o brush que tá usando? Cara, velho, brush não é, tá? Muitas dessas desenhos aqui que você vê que é super detalhado, às vezes os caras utilizam um, dois... Até, né, três, às vezes dependendo, utilizam mais, mas não é uma grande variedade de brushes. Tem pessoas que tem caras, né, ou Piotr, por um deles também, que às vezes ele faz com um brush tudo, né? E tem algumas peças dele que é só tipo, cara, é só um brush que utiliza e pronto, acabou. É o 2, vamos lá, vamos colocar 2 aí também, né, vai. Mas, assim, não é uma grande quantidade, não são brushes de textura. E se ele utiliza, né, que eu percebo em alguns,
que realmente ele utiliza alguns brushes de textura, eu acho que é possível que ele tenha utilizado algo parecido nessa parte aqui, né? Às vezes ele usa, né? Mas é muito, muito específica a situação na qual você vai pegar ele usando brushes muito assim, que eu percebi, né? Então, ele chega como? Ele chega, eu acabei pegando, fazendo um monte de rabisco assim, ó. Falei, ah, se eu faço um monte de rabisco assim, então eu vou chegar no nível de detalhe que ele faz aí, ó. Aí, nossa, tá beleza, tal. Eu fazia muito assim, e aí fala, cara, não é bem isso que ele faz, né? Ou seja, sim, parte do brushwork, né, o trabalho do pincel que ele faz, ele é muito assim. Isso aqui é clássico de técnicas realistas, né, o uso do contraste alto, né? Então, por exemplo, você vê muito preto, muito escuro, mas você vai também ver muito claro, né, cores muito claras. Então, isso aqui dá uma tridimensionalidade, né, no trabalho dele, muito bacana, né? Então, desculpa. Então a gente pode falar sobre isso, né? O realismo trabalha muito com esses contrastes, né? Nada muito definido na sombra, né? Você pode ver que não tem muita coisa definida na sombra. Onde mais detalhe tem é nas partes onde você tem aqui os meios tons, né? Você pode ver que aqui é onde mais detalhe você pode perceber, né? Esse daqui, ó. Tá vendo? Esse daqui, ó. Aí, onde menos detalhe você tem é sempre no mais escuro, né? O que é mais escuro aqui, ó. E o mais claro, né? Aí você vai ter menos detalhes. Isso aqui é uma sobreexposição, né? Quando a luz bate tão forte que acaba perdendo detalhe na câmera, né? Quer dizer, no visual. Então, isso a gente vê muito, é muito clássico do realismo. Então, ele tem um estilo bem realista, né? Seguir muito esse estilo de realismo. Isso é quando eu conversei muito, quando eu conversei com ele, ele falou uma coisa pra mim. Ele falou que ele muitas vezes ele tenta reproduzir ele tenta reproduzir o que seria arte em canvas, né, o tradicional. Ele fala, ah, cara, eu gostaria de desculpa, eu não sei se ele lembra, se era uma entrevista que eu vi dele ou ele falou pra mim direto. Agora eu não vou lembrar exatamente. Mas eu lembro ele ter falado que ele gosta de chegar a ter esse vibe de arte tradicional, né? Aquele com clássico, né? Com pincel, com olhos, né? Aquela coisa toda, né? Eu não sei se tem perguntas aqui. Mas enfim. Então é isso, né? Muito da arte dele é tipo assim, né? Mas a clave muito do que ele faz, que sai tão bem, é somente, vamos dizer assim, pode ser reduzido aqui como, né, ele tem uma composição muito boa. A composição sempre são épicas. O posicionamento de elementos visuais aqui é muito bem feito. O segundo, né, ele tem uma história muito boa visual que ele usa esses elementos na composição, né? E ele com um objetivo. Então, tudo tem um objetivo, tudo tem
Tudo tem o porquê aqui, né? Então, isso normalmente conta uma história. Você pode chamar isso de design também. Design é muito bom, né? Aí ele utiliza esses os mais claros nesse contraste. Contraste alto, né? Ele se sempre nas obras dele, você vai ver isso, você vai ver esse contraste né, com as sombras, onde pega a luz, né? As sombras aqui do lado, entendeu? Todos esses contrastes aqui. É uma coisa também que dá muito impacto, né? Muito uma profundidade, né? Muito bacana, né? Então é composição, design, contraste e bom, aí a gente também, lógico, né? Falando como é um artista, você fala, nossa, por como você chega ali, por exemplo, uma coisa que eu me perguntava, como que você chega no resultado desse cara aqui, né? Como que você chega nesse resultado? Aí eu percebi algumas coisinhas, né? Acho que a primeira coisa que a gente se você percebe muito do estilo de arte dele é aquela coisa do detalhe, né, que eu falei, né? Nossa, chama muita atenção. Esse nível de detalhe que ele tem, mas na verdade é uma ilusão, né? O que que ele utiliza, né? Não é detalhezinho, né? Quando você desenha, cara, quando você desenha, você está desenhando em termos de a luz e sombra, né? Quando mesmo se você desenha algo, vamos dizer assim, cara, eu vou desenhar uma pessoa. Não é somente online art que a gente fala, né? Não é só, nossa, esse aqui é um cubo. Eu vou fazer a linha. Pronto, acabou. Normalmente os desenhos são mais complicados, né? Aquele nível de desenho profissional é mais complicado no sentido não difícil e no sentido que tem mais fases envolvidas no, na, né? Na elaboração de um desenho desse tipo. Então, por exemplo, você tem você pode ver que em muitos desenhos você vai ter as sombras, né? A utilização da iluminação. Eles sabem muito bem onde as sombras vão, né? E onde a luz também alumbra, né? Então, você acaba tendo uma coisa quando você tem uma noção disso, da iluminação, o shading que fala, né? Shading, o manejo, a saber desenhar, como que chama? Saber onde estão as luzes, as sombras, isso é o mais importante aqui. Porque uma vez que você consegue fazer isso, sabe onde estão as coisas, cara, é aí que começa a ficar mais realista, aí que entra o detalhe. Você nunca vai estar trabalhando só com linhas individuais. Quer dizer, se você vai fazer, por exemplo, uma perna, né, ou um, sei lá, como por exemplo essa cubinha aqui que eu fiz agora, né? Se você vai fazer um cubo, você não vai trabalhar. Eu não estou fazendo essas linhas aqui como detalhes, né? Às vezes a gente se fixa tanto no, na textura e a gente chama isso de detalhe, né? Como assim? Então, por exemplo, ah, isso aqui vai ser um bloco de cimento. Eu vou fazer um monte de pontilhado. Então, beleza, para isso aqui ficar realista, então eu vou fazer um monte de detalhe aqui, ó. Um monte de detalhe. E vai ter ser tanto detalhe que isso vai resultar em um realismo. Isso não acontece, gente. Mesmo se eu preencher isso aqui cheio, isso aqui não vai traduzir em um realismo. O que vai dar um realismo, o que vai dar a ilusão de um detalhe,
no nível do Piotr, por exemplo, isso, né, falando que eu descobri estudando muito dele, muitas coisas que ele faz, né? Ele vai vir através do quê? Da administração, no manejo das sombras e a luz, né? Então, por exemplo, se eu tenho muita sombra aqui, vamos fazer um exemplo aqui, vai. Para eu mostrar para vocês um pouquinho o que eu quero dizer, certo? Eita! Que estamos muito. Aí. Tá, beleza. Vamos dizer que isso aqui é o cubinho. Tá. Se eu gostaria de adicionar mais detalhe nesse cubinho, eu vou brincar com o quê? Eu vou brincar com os valores, né? Os values que a gente chama em inglês. A sombra, né? E a luz. Então, se eu já sei onde vão as sombras, aí eu posso já começar a brincar com algumas variantes aqui, né? Fazendo lógico sentido com o ambiente. Vamos dizer que está rebotando aqui uma luz do chão, então aí a gente pode brincar um pouquinho com isso, lógico, sem sair daqueles valores que a gente sabe, né? O que eu quero dizer é isso aqui, ó. Você não vai brincar com linhas para o realismo. Você não vai brincar com linhas. Você vai brincar com valores, né? Os valores é uma coisa muito interessante. Mientras você vai colocando assim vários valores assim, tá vendo que mientras mais valores colocar aqui, vamos colocar, por exemplo, alguns detalhezinhos aqui. Vamos dizer que um bloco, algum tipo de, sei lá, pedra, alguma coisa do tipo. Então não é 100% plano, né? Não é 100% reto, né? Tem as suas imperfeições. E acho que é isso aí. Esse detalhe que vocês veem aqui é como se tivesse feito como se fossem imperfeições, né? Que é, na verdade, a vida, vocês vão perceber que mientras vocês mais estudem fotografias e coisas do tipo, vocês vão mais perceber que a chave do realismo, na verdade, está nas imperfeições, né? Nada é perfeito 100% na vida real. Sempre temos não somente as nossas distorções visuais, de percepção também, né, da vista. Muitas vezes a gente confunde com muita coisa, mas a gente também tem a gente também a gente não acaba, por exemplo, pegando tudo, né, dos detalhes da vida real. A gente é muito seletivo na nossa atenção. Isso é estudado, né, muito estudado por exemplo, na psicologia cognitiva, onde a gente só
pega somente alguma coisa, né? A gente fica atento a alguma coisa em específico em toda a nossa área de percepção, né? Vamos dizer que estamos olhando para toda essa cena, mas o que nosso cérebro capta é somente uma parte de toda a imagem, né? Tudo o que a gente recebe no olho, toda a luz que a gente recebe, né? Tudo que a gente processa, a informação visual que a gente processa. Então isso muitas vezes é transferido aqui na arte, então a gente pode achar inclusive esse tipo de coisa aqui, né? O que é para a gente pegar mais atenção, você vai precisar que é mais detalhado, né? Isso daqui mais detalhado, isso daqui tá mais detalhado, né? Isso daqui também está mais detalhado. E se vocês perceberem, isso aqui são coisas que são relevantes à composição e que passam um significado, né? Que passam um... uma informação relevante à história do que é o quadro, né? A pintura aqui, né? Então, né? Tem ataque que ele tem, né? Que pega o braço, né? E usa... Acho que esse aqui é Blood Knight, né? Parece ser um Blood Knight. Então, utiliza o sangue como arma. Então, você pode ver que aqui tem... um pouquinho isso acentuado, né? O ataque dele, que é esse daqui. Ou pode ser também a cabeça de um demônio. Isso também pode ser, mas eu não vejo o corpo do demônio, né? A armadura que ele tem aqui, a força, né? Que mostrar aqui que isso de cara é forçudo, né? Também em outras áreas, né? A gente pode perceber, lógico, isso daqui. Mas esse aqui é o que mais esforço está fazendo, né? Dá para ver os músculos que estão tensos. Então é por isso que a gente tem uma história, né? A gente já pode armar com isso uma história, né? Sai vitorioso, ele pega o crânio do inimigo, ele é um guerreiro, ele é forte, né? Aí o cavalo também, né? O cavalo aqui, ele tem armadura, é um cavalo reforçado, né? Com armadura. Mas você pode ver que depois disso, não tem tanto detalhe assim. Aos poucos, ele vai diminuindo o detalhe. Então, você pode perceber aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo arriscar um pouquinho mais. A gente pode ver que temos aqui... mais detalhe, né? Mais detalhe aqui. E depois, essas partes aqui já não tanto, né? Você não tem tanto detalhe nessas partes aqui, essas partes aqui, né? Há essas partes aqui também, que já entra na sombra também, isso já não, a gente não processa. Então, não adianta a gente começar a só focar na parte aqui, ó, da sombra e detalhar a sombra. Não faz sentido, porque a gente... nossa percepção visual, ele não vai pegar essas coisas aqui. Em uma situação normal de iluminação, especialmente na parte de fora, a gente sempre vai perceber aquilo que está na luz com mais detalhe, e o que está na sombra a gente não percebe, tá? É a forma que nossos cérebros trabalham muitas vezes, né? Mas tá vendo, né? Tudo que tem uma história, é relevante a história que ele está colocando, é mais detalhado. E à medida que a gente vai baixando aqui, a gente pode ver que a gente já não é mais detalhe, né? Aqui já é um pouquinho mais diferente, mais fluida a pintura aqui, né? Aqui também. Essa é a ilusão que você tem de detalhe aí, aquela brincadeira que a gente estava falando de jogar um pouquinho os valores aqui, jogar com os valores um pouquinho, né? Então, colocar às vezes umas partes mais escuras, outras né, mais claras aqui embaixo, por exemplo, né? Você coloca um pouquinho mais clarinho por aqui. Então, esse aqui dá essa ilusão de detalhe, né? A mudança de cor também. Tem uma coisa que até, inclusive, a gente vale a pena a gente colocar aqui, ó.
Né, não só temos o contraste, a jogada de luz e sombra, mas a gente também tem as cores. Uma das coisas que ele falou para mim é: ele não coloca a cor direto no perso na personagem. Né? No, por exemplo, ah, se o meu personagem é vermelho, eu não vou lá aqui pegar e já colocar. Ah, vou fazer o meu personagem vermelho aqui, ó. Não, ele não vai fazer isso. Então, o que que ele vai fazer? Ele me falou. Ele vai tentar pegar várias cores e meio que chegar naquele vermelho sem tocar o vermelho. Então vamos dizer assim, se esse aqui, se fosse um ambiente azul, isso já entramos em teoria de cor, eu não vou entrar em detalhe muito, né? O objetivo muito do live é somente dar um pouquinho daquilo que eu entendi sobre a arte dele, aquilo que me ajudou a entender um pouquinho mais o realismo, entender um pouquinho mais que entendeu, me ajudou a entender um pouquinho mais o porquê do trabalho dele ser tão épico, né? Tão épico, tão detalhado, tão rico, né? Então, é isso. Então, por exemplo, ele vai pegar as cores aqui, ó, e ele vai tentar fazer com que ele consiga chegar no vermelho sem chegar no vermelho. Então, vamos em vez de usar, vamos dizer assim, em vez de usar um vermelho, talvez eu use uma mistura desses dois aqui, ó. De um laranja, magenta. Então, tá vendo assim, aos poucos, para entender um pouquinho. Talvez um amarelo aqui para esclarecer, fazer talvez o nosso tipo vermelho um pouquinho mais brilhante, né? Vamos dizer assim. Vamos dizer assim, né? Aí podemos trocar um pouco a magenta, o lilás. Arriscando também, colocando um pouquinho de azul, talvez nessa parte aqui, onde é mais sombra, né? Mas assim, você vai fazendo as cores de tal forma que você tenha um pseudo vermelho, não um vermelho puro como esse daqui. Mas o que isso faz é que dá esse detalhe, né? Dá esse realismo, essa vibrância, né? As obras dele aqui, ó, né? Porque apareceu que é uma das coisas que eu até falei, ah, eu vou tentar fazer o mesmo. Que cor é esse aqui, ó? Ah, olha, ele tá usando marrom, então, ah, vou usar marrom. Então, eu tentava usar marrom, colocar aqui, ó. Colocar um escuro aqui, ó. Pronto. Vou fazer uma perninha aqui de cavalo, tal. E quando eu vi aqui, depois que eu terminei a minha perninha, velho, cara, não tá legal, né? Ele faz outra coisa, não é só isso. Mas assim, então é por isso que eu falei, você vai perceber que aqui tem várias cores, não é só uma cor que ele utiliza, várias cores misturadas. Então, isso é o que dá também essa percepção de detalhe, de realismo, né? Então, temos isso aqui, as cores também, né? Então é isso aí, né? Agora, deixa só achar talvez mais dos trabalhos dele. E vamos ver outras questões aqui também. Essa aqui é uma boa. Isso também é interessante, porque aqui também acho que
Acho que dá essa daqui, ó. Só um segundinho. Olha aqui, ó. Você percebe aqui que são várias cores, né? Aquilo que a gente falou. E mesmo, né? A gente pensando, nossa, aqui é amarelo aqui, ou essa aqui é laranja, né? Ou essa aqui é preto, né? Quando você vai aqui vindo mais em detalhe, você pode perceber uma coisa. Olha, você pode perceber que ele está usando um monte de cores. Deixa só evidenciar isso aqui para vocês de uma forma melhor. Acho que não ajuda muito aqui a cor. Deixa só colocar aqui. Vamos fazer uma mancha branca para a gente conseguir entender melhor. Ó, aqui ó. Então, o que a gente tem, ele está misturando, né, várias cores aqui. Então a gente tem um pouquinho mais claro, um pouquinho mais escuro, né? Você pode ver que isso ele fez com que ele fez, por exemplo, nessa parte daqui, muito provavelmente ele pegou uma coisa mais assim, ó. Tá vendo? Viu que tem mais ou menos o mesmo efeito? Mas ele añadiu esse tipo de cor aqui, ó. Não o suficiente como para que a gente perceba que é outra cor, mas o suficiente como para que tenha uma variância nessa mesma cor. Tá vendo? Vocês viram, não sei se vocês conseguiram ver, mas eu usei essa cor aqui, ó. Mas quando você coloca aqui, ó, agora aqui eu uso provavelmente uma cor parecida aqui, ó. Quando você coloca, ele é café, tá vendo? Então ele vai brincando com isso daqui, ó. Né? Essa aqui foi muito forte, calma aí. Tá vendo? Eu não sai. Então ele faz isso, ele é muito bom fazendo isso. Ele pega outras cores e ele vai misturando de tal forma que ele não saia da cor desejada, mas ele não vai pegar e só utilizar uma cor e enfiar a cor assim. Não vai fazer isso não, certo? Outro detalhe, né? Talvez você já tenha notado isso. Parece uma coisa muito refinada e muito detalhada. E inclusive é muito organizada até. Mas quando você vai olhar de perto aqui, ó. Cara, é muita bagunça, né? É bagunça, não é tipo, ah, eu vou fazer aqui, ó. Eu vou fazer o meu. Deixa eu só colocar outra coisa aqui. Eu vou colocar, por exemplo, ah, eu vou fazer aqui só essa cor e depois eu vou pegar essa daqui
e fazer ele assim um degradê, né? E vou fazer esse degradê aqui também, aqui ó, né? Posso fazer degradês. Ele não trabalha assim, ele não trabalha com degradê, justamente porque é realismo, né? O que ele vai fazer, e isso que também ajuda naquela ilusão de detalhe, né? Ele vai começar a fazer, cara, muita coisa estranha, fazer bastante desorganizado, né? Assim. E uma das coisas que eu gosto do realismo é que esse aqui é muito libertador. Você não precisa estar ficando, nossa, será que estou fazendo? Tem que parecer unido, unificado, uma cor mesmo, não? Às vezes quando você vê em arte, por exemplo, de LOL, jogos que são assim, a arte é muito ela é muito calculada, é muito macia, mas ao ponto de ser de trabalhar por layers, né, por camadas, trabalhar por camada, né, com soft brushes, né, que são os pincéis que são macios, né? Deixa eu mostrar aqui um pincel macio. Cadê? A gente tem tantos brushes aqui. Alguns eu gosto bastante, especialmente de experimentar e brincar com eles, mas eu também eu não uso muito nas minhas artes também não uso assim muito. Ó, aqui ó. Tá vendo? Esse tipo de coisa, né? Você vai ver em tipos de arte como que é de LOL, que vai ser. Você tem esse semblante bem mais liso, né? Mas ao mesmo tempo você acaba perdendo um pouquinho de detalhe no sentido em comparação com esse tipo de coisa aqui, né? Quando você faz esse tipo de arte, ele é muito mais detalhado. Desculpa, dá a impressão de ser detalhado, né? Dá essa. É isso. Não sei se deu para perceber. Deixa eu ver aqui. Ok. Beleza. Enfim, bom, vamos lá fazer mais um. Vamos olhar mais um desenho dele. E depois a gente vai desenhar alguma coisinha, vai. Acho que eu falei demais já. Vamos pegar aqui. Um pouquinho mais para trás. Essa eu acho também muito lindo. Olha, de novo a gente tem, se vocês podem observar no que eu estou mostrando, provavelmente vocês vão ver ele mais pequeno, mas dá uma impressão muito muito boa, uma ideia muito boa de como ele utiliza esse contraste, né? Do preto, preto, preto que você vê de um lado, ao branco também que você vê do outro, né? Então você tem essa jogada aí muito interessante, muito contraste. Isso ajuda o realismo. Olha, isso aqui eu acho bacana. Isso aqui tá meio arte de diabo que ele fez. Cara, vamos pegar esse daqui. Eu acho que dá pra falar algumas coisas interessantes. Opa, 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 opa. Acho que eu fiz uma besteira. Fiz não. Agora sim. Opa! Aí sim, hein? Então vamos lá. Lógico, aqui tem mais coisas envolvidas. Ainda a gente tem
altos contrastes, né? Como a gente pode ver aqui. Né? Opa! Esqueci. Que tava com outro. Né? Esses contrastes aqui, ó. Aqui eu gosto desse daqui. Do olho e a cabeça. Aqui tem embaixo também. Aí a gente não vê tanto contraste aqui embaixo, certo? Porque a gente tem uma névoa, certo? Aqui tem uma névoa aqui, ó. E essa névoa aqui, o que faz é tira esse contraste, né? Você não tem esse aqui, esse contraste aqui, por exemplo, não é a mesma que o que está acontecendo aqui. Aqui não tem névoa. Aqui em cima não tem névoa. Aqui embaixo sim. E o que está acontecendo aqui atrás, na árvore, né? Né? Uma das outras coisas que também a névoa faz, ele faz tudo mais blurry, em inglês é a palavra, mas agora não lembro como que é em português. É embaçado. É. Né? Então temos aqui mais embaçado, não é tão detalhe, não é tão definido. E tem um propósito lógico em termos de composição, né? Porque já vai acentuar primeiro o personagem que está aqui na frente. Alto contraste, né? Aqui você temos um contraste mais alto. Isso aqui é mais claro. Isso aqui é mais oscuro. Né? Vocês podem ver, então temos um alto contraste aí. E contrasta também esse daqui. Esse aqui é mais escuro. Esse já vai indo um pouquinho mais claro, um pouquinho mais claro, até ficar mais clarinho aqui mesmo. Mas olha, como sempre tem aqui um branco aqui, ó. E temos preto na composição. Sim, aqui inclusive na cabeça do cara. Temos aqui umas cores também bem perto de branco. É, uma coisa que eu tenho que esclarecer aqui é que normalmente em pintura realista, muito raro vai ser o caso que você chegue ao branco branco mesmo, né? Muito, muito raro. Normalmente ele está próximo ao branco, né? É próximo ao branco, próximo ao branco, mas não chega a ser isso daqui, né? O preto também, a gente não chega a estar muito mais preto, assim, preto, preto, preto. Mas o que às vezes mesmo não dá nem muito, não dá para perceber muito, tá vendo? Nossos olhos e nosso cérebro, ele tá mais programado justamente para distinguir isso daqui. Desculpa. Isso daqui. Os escuros não tanto. É por isso que você não vai ver muito detalhe aqui no, no, no na parte da sombra. Né? Aqui perde detalhe. Cara, você não vê mais detalhe aqui. Aqui você não vê mais detalhe aqui, ó. Aqui perdeu detalhe. Pouco detalhe, né? Agora onde tem muito é na parte iluminada. De novo, não, né? Repetindo aqui, ó. Tá vendo?
Então, é isso, pessoal. Acho que deu para eu passar algumas dicas. Espero ter ajudado algumas pessoas que talvez estavam em dúvida em como esse tipo, como os caras são tão bons, como os caras são. Gente, tudo isso daqui que eu falei para vocês é estudo. Você estuda isso, tá? Você não nasce sabendo essas coisas. Você estuda, né? Observa, né? Observa, né? Estudo e observação é tão basicamente da mão. Mas normalmente, a menos que você seja um tipo de médium, tipo, né? Você vai sempre estudar. Aí você vai falar pra mim, poxa, Andrés, eu não tenho tempo pra estudar, cara. Eita. Não tenho tempo pra estudar, mas eu gosto de desenhar. Cara, então faz o que você gosta. Eu vou fazer, talvez, acho que isso é uma boa. Fazer um vídeo mais pra frente de como fazer estudos, né? Acho que assim, hoje em dia a gente tem tanta informação indo na internet, no YouTube, que acho que tudo que você precisa saber mesmo em relação à teoria de cor, né? Valores, né, que são os values, que é a sombra, a luz. Dá pra gente aprender pelo YouTube, viu? Tem muita gente fazendo bastante tipo de trabalho bacana. Deixa eu só tomar uma coisa aqui. Um monte de trabalho bacana. Se você souber inglês, ajuda bastante. Porque tem uns caras fenomenais também que fazem, ensinam bastante coisa. Então, não é uma coisa também que vai tomar muito do seu tempo. Isso que eu quero dizer. Não é uma coisa que você vai falar, cara, eu não posso mesmo porque eu vou precisar pagar. A gente não precisa pagar curso, pelo amor de Deus, não precisa. É bom, não estou falando que seja ruim, é bom você pagar por curso, mas você não precisa, né? Você não precisa. O que você precisa é ser perseverante. Você precisa gostar, se divertir, né? Divertir. Putz, velho. Obrigado. Gostar, se divertir. E mais uma coisa também, que é procurar saber. Agora, né, estudar, né, que seria o estudo, né, ter curiosidade por como faz as coisas, né? A gente muitas vezes confunde, né? Como eu já falei, acho que em um vídeo que vai estar postado aqui esses dias que eu vou postar sobre uma técnica que eu utilizei muito no começo, justamente para tirar um pouco da ansiedade que eu tinha sempre antes de desenhar. Né? Mas muitas vezes, muitas pessoas, eles confundem o talento, falam que é dom, né? Com estudo. E para quem estudou, dá raiva. Dá raiva porque fala, nossa, eu me impliquei tanto nesse estudo, mano. Eu fiz tanto estudo, eu desenhei pra caramba, porque depois o cara veio falar que é, nossa, é só talento, Deus deu, né?
É dom de Deus. Dom de Deus. Não é, gente. A gente não nasce com isso. A gente aprende. Você não nasce sendo um Picasso. Você não nasce sendo... Cara, Piotr Jablonski. Você não sai, né, da sua mãe sabendo tudo isso aqui. Não. Você vai atrás, pô. Né? Você vai lá, você... Desculpa. Você vai procurar, você vai praticar tudo isso. E toda essa jornada que a gente faz... Leva a gente a resultados assim. Só se você perseverar, se você gostar, se você procurar, pelo mais importante, se você se divertir. Que é isso daqui, na verdade, para mim, que é o que mais vai fazer você crescer. Bom, é isso. Parei de falar. Vamos desenhar um pouquinho. Vamos. Ok. Nossa, fez um monte de coisa aqui, desculpa. Eu não gosto de fazer isso, mas às vezes o impulso é mais forte aqui. Ok. Vocês vão notar que eu sempre começo com isso daqui, fazendo qualquer coisa, né? Esse daqui, ó, eu começo fazendo isso daqui, ó. Me ajuda. Acho que eu já sei o que eu vou fazer aqui, ó. Se sair bem, às vezes não sai, vocês vão saber o que eu tô fazendo. Se não sair bem, então não sai bem. Vamos fazer o seguinte, eu não vou usar todo esse espaço aqui, não. Eita. Pronto. Só deixa eu ajustar aqui algumas coisinhas.
Sim. Não, fazer assim, ó. Agora que eu vi. Eu tinha deixado o negócio aqui da música. Desculpa. Ah, meu Deus, a gente tá aqui falando como doido e sem música, né?
Thank you.
Bom, gente, acho que chega, né? Bom, eu consegui, acho que todo mundo conseguiu entender o que estou fazendo, espero, né? Pelo amor de Deus. E é isso. Lógico, eu não tinha outras ideias também pra fazer, mas ia demorar muito. Aí esse live ia ficar muito longo mesmo. Então, eu não sei se vocês gostaram do desenho aqui que eu fiz. Deixa um like aí. Se inscreva. Acompanhe nossas lives. Vai ter muitas mais pela frente. Outros vídeos também que estão saindo. Então, tem conteúdo que está sendo produzido. Então, fiquem aí acompanhando, gente, e quem tiver alguma dúvida, alguma questão, por favor, deixe nos comentários também, alguma sugestão, críticas construtivas, claro, sempre bem-vindo. E é isso aí, pessoal, então vamos, acho que a gente vai acabando já a live. Um abraço a todo mundo. E até mais.